Salut, salut à tous ceux qui entrent sur YouTube. Soyez les bienvenus. Aujourd'hui, nous avons un thème très spécial avec une participation spéciale. C'est qui le participant? Le participant, c'est Monsieur Théo qui va m'aider à parler du thème d'aujourd'hui. Alors Théo, on va mettre la vidéo sur Instagram. Laissez-moi une minute en direct sur Instagram et vérification de la connexion et on va voir. Tu vas aller avec papa? Un bisou et va avec papa. Voilà. La participation spéciale a duré très peu de temps. Salut Vera. Et soyez les bienvenus à tous ceux qui entrent sur Instagram et sur YouTube. Nous allons maintenant commencer notre live d'aujourd'hui. Hoje é dia de live, terça-feira, quinta-feira, dia de live. Terça-feira passada, não pude comparecer ao nosso compromisso pela primeira vez. Estamos no mês, final de mês de maio. Esse compromisso eu tenho mantido com vocês desde o ano passado, já não me lembro mais o mês, acho que novembro. E nunca falhei na terça-feira passada, está com uma baita febre e não pude participar. Mas estamos aqui agora e hoje a gente vai fazer a nossa live sobre um assunto especial, porque é um assunto que eu tenho atravessado nesse momento justamente da minha vida e a gente vai aproveitar para falar francês, para treinar francês e para descobrir um pouco sobre a cultura francesa a partir de um assunto, então, que vocês sabem, vocês estavam acompanhando agora até segundos atrás, que tem feito parte da minha vida. Alors, tô com o nariz entupido ainda, mas vamos lá. Le thème d'aujourd'hui, la maternité en français. Então, vamos falar sobre maternidade em francês. C'est comme ça que nous allons apprendre du français, apprendre un peu sur la langue et la culture française aujourd'hui. D'accord? Le petit Théo va très bien, Marie. Marie Moura, Mel. Paulo vient de le prendre, Paulo acabou de pegar. Mas o Théo está muito bem. E hoje, então, é dia da gente mergulhar justamente nesse assunto da maternidade em francês. Então, eu vou contar para vocês alguns aspectos, eu vou contar para vocês também um pouco de vocabulário, um pouco de coisas que são diferentes entre a França e o Brasil, e de vocabulário, expressões que a gente usa para falar sobre a maternidade. E depois eu vou abrir aqui para perguntas, tá bom? De todo mundo. Deixa eu virar um pouco essa câmera que eu tô meio fora do eixo. Voilà. Bom, é ótimo, porque vocês já estão vendo que nosso cenário já está... Quem está no YouTube, né? Está vendo aqui no cenário já temos um carrinho de bebê. Então, vamos à nossa primeira aventura e desafio de hoje. Quem aqui sabe como fala carrinho de bebê em francês? E enquanto vocês... Não vale pesquisar no Google, não vale, d'accord? Então, enquanto vocês tentam matutar aí na cabeça de vocês como se fala... carrinho de bebê em francês, e que vocês colocam aqui nos comentários, eu vou me apresentar para quem está entrando pela primeira vez, e eu vou fazer algumas perguntas para vocês, para a gente começar bem. Então, primeiro, sejam bem-vindos, se vocês estão entrando aqui pela primeira vez, eu sou Elisa Tuchon-Fingerman, sou a criadora do Avec Elisa. O Avec Elisa é uma forma de compartilhar com vocês, pessoas que eu conheço, pessoas que eu não conheço, em grande parte, hoje em dia, pessoas que eu não conheço... presencialmente, mas que eu conheço já virtualmente, né, muitos de vocês, e o grande, já tem gente chutando aqui como fala carrinho de bebê, depois eu respondo, então, grande o intuito do Avec Elisa é fazer mais gente descobrir e mergulhar na língua e na cultura francesa, por quê? Porque eu sou franco-brasileira, cresci no Brasil e na França, minha mãe é francesa, meu pai é brasileiro, fui alfabetizada em francês e carrego comigo na minha história, nos meus genes, na minha história de vida, realmente, essa mistura França e Brasil. E, para mim, é uma grande oportunidade, uma grande alegria poder dividir isso com vocês, d'accord? Então, hoje, por exemplo, a gente vai trazer um aspecto da minha vida de agora, porque eu sou mãe há uns 50 e poucos dias, quase 2 meses, ainda não deu 2 meses, e o nosso assunto de hoje é sobre maternidade em francês. Não achem que é um assunto que só interessa as mulheres. Primeiro porque esse assunto tem que interessar cada vez mais os homens, mas também porque são vocabulários que vocês vão usar oui, de, sim ou sim, de qualquer forma,
na vida de vocês, né? Porque às vezes a gente precisa usar um vocabulário que não necessariamente é diretamente ligado a nós, digamos. Apesar de maternidade ser ligado a todo mundo. Alors, ok. D'accord, je me suis présentée. Vous allez écouter peut-être Théo qui parle à côté. E aí, antes da gente começar, eu sempre gosto de saber quem está conectado aqui. E para saber quem está conectado, vou pedir para vocês, s'il vous plaît, será que vocês podem colocar aqui hashtag? Então, eu vou falar em português e em francês. A gente tem três hashtags aqui especiais para eu conseguir localizar quem são vocês. Então, se vocês seguem as lives do Avec Elisa já há algum tempo, vou pedir para vocês colocarem hashtag viciei. Ou se você quer se arriscar no francês, já se lançar no francês, vai passear com o papai. Vocês vão colocar hashtag, como se fala hashtag em francês. Hashtag je suis accro. Já tem a Ediane Fonte, já colocou. Hashtag je suis accro. E se você está entrando aqui pela primeira vez, seja super, super, super bem-vindo. E coloque aqui, por favor, para localizar, hashtag primeiros passos, ou em francês, hashtag premier pas. Premier pas, primeiros passos em francês. E agora a última hashtag, se você é meu aluno do curso completo de francês online, Avec Elisa, que já tem vários alunos novos, inclusive, que eu estou vendo por aqui, você vai colocar hashtag Avec Elisa, porque assim eu sei que você é de dentro da família do Avec Elisa diretamente. Bravo, a maior parte dos livros que li sobre maternidade foram de autores franceses. Super! Eu e Priscila Batista, é verdade que os autores, que se fala muito sobre a educação francesa. E o Mário Coutinho colocou hashtag você não aguenta mais me ver por aqui. Eu aguento sim, Mário. Fico muito feliz, inclusive, com cada um que sempre entra e que sempre participa. Sejam os meus alunos, como a Thais Aguiar, a Paula Gurgel, que é nova aluna, a Vera Yumati, o Léo Netos, que é novo aluno, a Priscila Batista, a Paula Viradouro, todos os alunos que entram aqui, eu fico realmente muito feliz. Um grand merci à Yves. E para quem está dando os primeiros passos também, porque é uma forma de vocês se aproximarem da língua e da cultura francesa. Agora deixa de enrolação e vamos nessa, falar sobre maternidade em francês. Então, nossa primeira charada, essa coisa que tem aqui atrás, que quem está no Instagram não está vendo, mas está aqui, ó. Esse negócio aqui, esse objeto aqui, que em português chama carrinho de bebê, eu perguntei para vocês como se fala carrinho de bebê en français. Alors, non, on ne dit pas chariot à bébé, un chariot. Chariot é um carrinho de supermercado e a gente não usa a mesma palavra em francês e em português. Para falar carrinho de bebê em francês, a gente fala une poussette. Poussette, que é uma palavra bem divertida. Por quê? Porque une poussette vem do verbo pousser, pousser, empurrar. Então, une poussette, ça sert à pousser quelque chose. É algo que serve para empurrar algo. Então, une poussette, agora vocês nunca mais vão esquecer. Aliás, eu queria pedir quem aqui poderia colocar nos comentários une poussette. Como será que se escreve? Une poussette. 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 Une poussette. Como se escreve une poussette en français? Então, agora vocês já sabem que sempre que vocês ouvirem, aí, Thiago Veiga colocou certinho, une poussette. Vamos ver aqui no Instagram se alguém coloca certinho também. Une poussette. Então, se você. Ah, aqui, ótimo. Gui FRS já colocou certinho, Paula Viradouro também. Então, maravilha, vocês já sabem como fala e como escreve carrinho de bebê em francês. Então, qualquer apuros, vocês já vão saber como fala e como escreve isso. Eu vou comentar um pouco, então, vou fazer o seguinte, vocês vão treinar bastante francês hoje, ouvir francês, mas eu vou misturar, porque sempre tem gente que está chegando pela primeira vez, então uma oportunidade de vocês ouvirem francês, e isso desde o começo é super importante, vocês ativarem os ouvidos de vocês, e é uma oportunidade também de vocês descobrirem vocabulário novo. Então, o que eu vou fazer? Vou falar em francês, às vezes eu vou mudar para português, mas eu só sempre vou pontuar vocabulário específico da língua francesa sobre maternidade, d'accord? E aqui, eu primeiro acho que a gente deveria levantar uma bandeira assim. Que a gente não deveria falar maternidade, deveria nem ser maternidade, nem paternidade, devia ter uma outra palavra
para essa relação pais e filhos, porque todos nós deveríamos participar da mesma forma. Eu tenho a grande sorte, e vocês acabaram de ver, que o bebê já ia começar, tá me ouvindo falar, não queria me deixar falar com vocês, e o pai foi dar uma volta com ele, e aproveitar esse momento também para dividir certas tópicas. Parentabilidade, isso existe, Lisa? Parentabilidade? A Lisa é professora do curso completo de francês online, vai que Lisa. E a Lisa também tem um bebê de um ano e pouquinho, e fala bastante sobre maternidade, sobre diversos assuntos assim. Je savais pas que ça existait, parentabilité. Parentalité, parentabilité, ce serait quoi? Parentalité, probablement. Se existir, eu é que estava por fora, afinal, estou entrando nesse mundo agora. Mas vale muito a pena, espero que exista, e que se não exista, se não existir, espero que as pessoas comecem a usar cada vez mais esse vocabulário, porque realmente a gente não deveria separar as responsabilidades. Comme je vous ai dit, j'ai une chance, mais je ne sais même pas si c'est de la chance, parce que ça a à voir avec le type de relation que j'ai créé avec mon mari, d'avoir mon mari à la maison, près du bébé, et qui s'occupe vraiment du bébé, tout comme moi. Donc, on partage complètement les responsabilités. Si c'est moi qui allaite le bébé, aqui a gente tem o nosso primeiro vocabulário importante sobre maternidade, paternidade, parentalidade. Allaiter, ça veut dire amamentar. Então, quero desafiar vocês também. Quem aqui consegue escrever allaiter nos comentários, d'accord? Paternagem, maternagem em português. Maravilha, Valéria Rezende, vocês me ensinando sempre assuntos e coisas novas. Maravilha. Então, quem pode escrever... Vou pegar aqui meu chá. Eu deixei o celular apoiado no chá. Vou ter que segurar o celular um pouquinho, gente. Quem coloca aqui para mim? Allaiter, Gustavo já colocou. Allaiter, alors le verbe à l'infinitif, c'est avec un ER à la fin. D'accord? Madame Butterfly, como fala bebê chorão? Bebê chorão, un bebê qui pleure, on dirait, o chorão, né? Esse aumentativo, né? A gente não usa em outras línguas, só em português, quer dizer, em espanhol se usa. Mas em francês não tem o aumentativo e o diminutivo, como inho, ão. Aí a gente usa petit ou grand, tá? Ou gros, se a gente quer realmente aumentar muito, a gente pode falar gros. Aí a gente falaria un bébé qui pleure, un gros pleureur, on ne dirait pas ça. On dirait un bébé qui pleure beaucoup, ou quelque chose comme ça, d'accord? Un bébé qui pleure. Ah, a Lisa me lembrou que tem sim, un pleurnichon. Pleurnichon. Ótimo, Lisa. Nem lembrei dessa, e com certeza essa é uma palavra que a gente usa. Un pleurnichon, como a Lisa falou, é um chorão. Pleurnichon, tu es un pleurnichon ou tu es une pleurnichonne? Agora quero ver vocês escreverem isso. Vamos ver. Pleurnicheur. Meu chá tá muito quente, não vou conseguir tomar agora, não. Ok, donc, je vous disais que si c'est moi qui dois m'occuper de l'allaitement du bébé, le père peut faire plein d'autres choses. Il peut le faire roter. Alors, qui sait ce que c'est roter? Quem é que sabe o que é roter? Parece, vai, com português, então não vai ser um grande mistério para vocês. Alors, roter, quero ver quem escreve. Vocês ainda estão no pleurnichon, pleurnichonne. Un bébé qui pleurniche, roté. Aí apareceu. A rotar, exactement, roté. Donc, le père, il peut le faire roter, il peut changer les couches. Aí está mais um vocabulário. O que é changer les couches? Eu só vou responder depois que eu ver por aqui. Changer les couches. E aí tem uma coisa que eu acho bem engraçada a partir de changer les couches, uma coisa que eu acho bem esquisita, que eu vou ensinar logo depois. Bruno Francisco querendo que eu mude o horário para 19h30. Por que 19h30, Bruno Francisco? Changer les couches, trocar as fraldas. Exactement. Cuidado, Madame Butterfly, aqui você colocou je ne suis pas. Je ne suis pas é eu não sou. E eu imagino que você queira dizer je ne sais pas, tá? Aí a gente fala, a gente escreve S-A-I-S. Je ne sais pas. Então, exatamente, changer les couches, ça veut dire trocar as fraldas. E aqui eu queria falar para vocês uma coisa esquisitíssima. Eu acho esquisito, pelo menos.
Ter um bebê, dar à luz a um bebê, que é, em francês a gente fala accoucher, e um parto a gente fala accouchement. E aí vocês já sabem agora como é trocar fraldas, que é changer les couches. Ou seja, que fralda e parto tem a mesma origem, a mesma raiz, porque a gente usa a palavra couche para falar accouchement. Acho isso muito esquisito. O que, que vocês acham dessa história de usar a palavra couche? Un accouchement, um enfraudamento, seria então ter um bebê, ter um parto, né? Un accouchement, o parto. Acho isso esquisitíssimo. Desde pequena eu fico pensando, mas que raios, né? Por que, que inventaram isso? Agora, uma coisa mais estranha ainda, sobre maternidade ainda, na verdade, aqui eu tô falando sobre vocabulário, né? É como fala ficar grávida. Quem sabe como fala ficar grávida? Quero ver quem é que lembra como fala ficar grávida. Tem uma coisa muito esquisita. Ah, Lisa, tá vendo? Coucher, que é deitar. D'accord. Mas c'est bizarre, tu trouves pas? Surtout parce que les gens, pas nécessairement de bébé couché, mais bon. Tomber enceinte. Aqui o pessoal já colocou tomber enceinte, que é ficar grávida. Agora, tomber enceinte também acho essa muito divertida. Porque é como se você estivesse caminhando pela rua e de repente você caiu grávida. Não se fala, então, devenir enceinte, Ricardo Kiefer, mas tomber enceinte. Enceinte é grávida, por exemplo, eu posso falar uma mulher grávida, une femme enceinte, mas ficar grávida, tomber enceinte, como se fosse um acidente, como se ninguém soubesse como é que isso acontece. Então, eu acho isso também muito divertido da maternidade, do vocabulário do vocabulário de maternidade em francês. E também porque em português, por exemplo, você fala grávida, gravidez, e ficar grávida, tudo meio parecido. Aí em francês é une femme enceinte, tomber enceinte e gravidez, como é que fala? Essa também eu acho horrível, na verdade. Quem é que sabe como fala gravidez? Enceinte é grávida, exatamente, Madame Butterfly. Grossesse, a Paula Gurgel já colocou aqui, grossesse, exatamente. Eu acho isso bizarro de chamar grossesse, porque grossesse lembra a palavra gros ou gros, que é gordo ou gorda, né? Grosso e grossessa. Como se fosse... Ixi, agora eu vou inventar uma palavra aqui em português. Gordidão, sei lá como é que eu falaria isso em português, ou seja, tem a mesma origem. Tudo bem, a gente sabe que as mulheres são grosso quand elles sont enceintes, mais c'est quand même un peu rude, je trouve. Qu'est-ce que vous en pensez? Vous pensez aussi que c'est un peu rude comme vocabulaire? Você não acha, porque a pessoa... Ah, você não acha que é rude? La grossesse. Moi, je trouve ça bizarre. Je sais pas. Mais vous pouvez penser que c'est normal. Il n'y a pas de problème non plus. C'est une opinion... Je pense que c'est un raisonnement assez infantile de ma part. Par exemple, de ne pas avoir compris que accouchement, c'est... avoir un bébé couché ou que l'on couche le bébé pour le changer. Mais j'ai toujours pensé que c'était bizarre. Sempre achei isso meio estranho. Bom, aí temos uma casa invadida por coisas da infância e do bebê. Vou mostrar para vocês, por exemplo. Mes équipements. Como é que eu consigo dar aula com um bebezinho de 1 mês e meio do lado de mim? Do meu lado. Aqui tem um negocinho. Aqui tem um outro negocinho. À côté de moi, il y a un lapin, un doudou en forme de lapin. Agora eu vou ter que mostrar no YouTube também. Peraí, o resto da casa também. Lá para lá também tem mais coisa. Donc, j'ai vraiment été envahie par des choses de bébé. Il y a la poussette, il y a un transat. Ça s'appelle un transat, ça. Un autre transat. J'en ai deux parce que il y a quelqu'un qui vient de m'en donner un deuxième. Très gentiment, d'ailleurs. Puis, il y a plein de doudous dans la maison, comme Monsieur Lapinou, je l'appelle Lapinou, etc. Alors, c'est assez drôle, parce que tout d'un coup, la maison est vraiment envahie et tout change, d'accord?
Le lapin, alors c'est un lapin, mais tu sais, en français, on utilise beaucoup la fin « ou » quand on veut dire que quelque chose est mignonne. Ou quand, comme en portugais, on utiliserait probablement le diminutif, donc on dirait « un coelhinho ». En français, on dit souvent « lapinou ». Lapinou. Non, Théo, ah, il a, oui, oché, é um chacoalho, né? O Gustavo Sanjin tá perguntando se ele tem, se Théo a un oché. Il en a un qu'on vient de lui offrir. C'est un vrai oché d'Indien brésilien. Mais pas un oché, il en a pas pour bébé, comme les typiques oché pour bébé. Ça, il en a pas encore. Madame Butterfly, a gente não fala je suis grossesse, elle est grossesse, porque justamente grossesse é gravidez. O que a gente fala é je suis enceinte, elle est enceinte. A gente usa aquele outro vocabulário. Por isso que eu falei que era engraçado, porque a gente usa diversas palavras que parecem completamente diferentes para falar de um universo bem parecido, né? Porque no francês tem esse le entre as palavras. Qual le, Geiser Veiga? Geiser Veiga, se você puder me explicar, porque agora eu não tô sabendo. O le em francês é como o Gustavo Sandin tá falando, é um artigo, é um artigo definido masculino. O. Agora, você tá falando entre as palavras? Entre quais palavras? Será que é... Ixi, eu não tô lembrando em que momento que eu usei isso. Bom, alors maintenant je voudrais vous parler d'un aspect un peu culturel. Alors, par rapport à la culture, Lisa, tu es encore là? Alors, on va voir, parce que Lisa m'a beaucoup appris, en fait, à propos de ça. Lisa, fais-moi un coucou si tu es encore là. Para mim, foi sempre transtorno usar o pronome en. Oui, la maison change aussi avec un bébé. Exactement, Yves. Ah, Lisa, tu es occupée. Je sais plus si tu as un cours tout à l'heure. Mais est-ce que, si tu es dispo, tu me dis, hein, pas de souci si tu n'es pas dispo. Si tu es dispo, est-ce que tu voudrais partager ici, on peut parler un peu en français, pour partager un peu avec les gens, un peu des différences culturelles entre la France et le Brésil, puisque ta mère et ton père sont français. Quels ont été les choix que tu as fait, parce que tu m'as un peu raconté à propos de ça, avec ton fils. Alors, dis-moi. A Lisa, qui est professeure de cours também, ela é franco-brasileira e, na verdade, a mãe e o pai da Lisa são franceses. E ela tem um bebê e ela fez várias... Ela fez, ó, já tô pensando em francês. Ela tomou várias decisões em relação a escolher a forma francesa ou a forma brasileira de educar ou de tomar algumas decisões pro filho dela. Inclusive, tá até... Ué, o quê? Alors, je t'appelle live, d'accord, Lisa? Je t'appelle ici. Alors, eu vou compartilhar aqui com vocês que estão no YouTube... Vou ter que mostrar a tela do meu computador, do meu celular, tá bom? Para vocês poderem assistir isso aqui também. Donne-moi deux minutes, je te donne deux minutes, sans souci. Então, vocês vão ficar aqui ainda comigo um pouquinho, com essa câmera de YouTube meio maluca, e a gente já vai ouvir aqui, compartilhar, inclusive porque eu sou mãe de primeira viagem, então, quer dizer, a Lisa também é, mas eu sou novata no assunto, e aí novata em francês, je suis... je suis une nouvelle maman, on pourrait dire. Et alors, c'est bien parce que a Lisa vai compartilhar mais coisas, um pouco mais de experiência sobre isso. Dudu, você pode falar por de novo? Por Madame Butterfly, on dit pour, para. A gente fala por. Eu não sei se era isso que você queria que eu refalasse. Que eu falasse novamente. Ah, il est revenu? A Lisa vai entrar aqui ao vivo, Paulo. Tô esperando ela entrar aqui pra gente conversar sobre maternidade. Ah, tá. Aí, alors. Ouais. Alors, on va voir si Lisa est dispo. Elle m'a dit deux minutes. Ah, ok. Ça y est, je te rappelle, Lisa. E aí eu vou virar esta aqui pra fazer aqui assim, ó. Daqui a pouquinho a Lisa está aparecendo por aqui. Salut, Paulo, le super prof. Você tem fãs, Paulo. Lisa, c'est en attente, je sais pas. Ça marche pas? On va voir si ça marche ou si ça marche pas. J'attends que Lisa réponde.
Lisa est à Strasbourg. Je pense qu'elle n'est pas, elle est pas à Strasbourg, elle est au Brésil, là. Mais je ne sais pas. Ça marche pas? Essaie de m'appeler, toi. Alors, on va voir si... Tu m'appelles, toi, Lisa, tu sais comment on fait? Oh, je sais. Comment pensar em francês? Super papa aussi, je suis d'accord. Tô esperando aqui. Será que... E aí, Lisa, você sabe me chamar? Pedir para participar? Vou tentar de novo. Ah, agora sim. Afficher. E ajouter. Voilà. E ainda tá aparecendo na tonta de moi, c'est Lisa. Senão vai ter que ser outro dia. Eu aceitei aqui. Priscila Bermudes, Lisa, c'est une prof merveilleuse. Je suis absolument d'accord, alors. Lisa, je ne sais pas pourquoi tu apparais pas ici. Oxi. Por que que não tá dando certo? Vocês estão ouvindo até a trilha sonora agora de maternidade. Vou tentar de novo, Lisa. Vou fechar aqui e tentar de novo. Aqui para mim aparece que... Ah, entendi. Não, você tá entendendo certo, Jazer Veiga. O le e lá são os artigos. É tipo, aqui está o carrinho, o não sei o que, ah, não sei o que lá. Agora não tá me vindo em português as palavras. Mas é o ou a em português. É só você traduzir lá por la, a e le por o, d'accord? E aí, Lisa, acho que não tá rolando, hein? D'accord, entra pelo seu pessoal, então. Vamos ver se agora funciona. Bom, vou pôr aqui enquanto isso, de novo. Alors, ixi. O Paulo tá testando os sons da nossa nova cadeirinha, de Transat. Alors, on attend que Lisa entre. Et si vous avez des questions, je estou vendo, les enfants élevés à la française sont beaucoup moins gâtés. Isso é uma coisa. Ah, solicitou? Vixe. Ó, estou pedindo de novo, Lisa. Vamos ver se agora vai. Isso é uma coisa que muita gente fala, né? Da diferença de educação. E aí tem até aquele livro, agora tá entrando. Ça y est. Alors, voilà, je vous présente Lisa El Kaim. Salut, Lisa. Attends, j'augmente le son. On ne t'entend pas. Tu m'entends pas? Ah, si, ça y est. C'est pas très fort, mais peut-être que c'est juste moi qui t'entends pas très fort. Alors, para quem está aqui no YouTube, vocês estão vendo assim, porque vocês estão vendo um pedaço do meu computador e um pedaço do meu celular. E o fundo da minha casa, mas vocês estão vendo então a nossa participação ao vivo aqui no Instagram. Ça y est. Ouais, pas très bien, mais ça va. C'était mieux avant? Vas-y, parle, on va voir si c'était mieux avant. Ouais, je pense que c'était mieux avant, parce que maintenant j'entends mon écho. Alors, Lisa, toi qui es la spécialiste de la maternité à la française ou à la brésilienne, oh, je vais parler en français, 100% en français, donc aproveitem para abrir os ouvidos e façam as perguntas de vocês por aqui, tá bom? Também pode ser perguntas culturais, perguntas de vocabulário, de expressões ou do que a gente estiver falando também, como vocês quiserem. Donc, tu sens qu'il y a beaucoup de... Comment? Oui, je t'ai prise de surprise. D'ailleurs, je me suis prise de surprise aussi. Mais alors, est-ce que tu penses qu'il y a beaucoup de différences entre la manière... Alors, bébé qui pleure. Ça marche pas, Paulo. Pas grave. Est-ce que tu penses qu'il y a beaucoup de différences entre la façon d'élever les enfants à la française ou à la brésilienne? Oui. À commencer par l'accouchement, justement. Ouais. Déjà, c'est un bébé qui a le plus grand taux
de Cyprienne du Nord. Oui. 80% de césariennes en Brésil contre moins de 10% en France. Parce que normalement, les accouchements, sauf si tu as une urgence ou une vraie indication de césarienne, normalement, les accouchements se font par, on dit par voie basse, c'est-à-dire par un accouchement normal. Donc, à commencer par l'accouchement. À commencer aussi avant l'accouchement, même pendant la grossesse. En France, les femmes n'ont pas l'habitude de faire autant de traçons qu'au Brésil. Au Brésil, on fait un par mois, alors qu'en France, on fait un par trimestre. C'est comme, en fait, je pense que le système public, ici au Brésil, c'est comme en France. J'ai l'impression. Ah, peut-être. Je ne connais pas assez bien la système au Brésil, mais en tout cas, la système privée, après, il y a l'accouchement et après, au moment de la naissance, il y a le fait que le congé maternité en France est beaucoup moins long qu'au Brésil. Je pense qu'il y a plusieurs différences entre la France et le Brésil. Et après, il y a le fait de l'introduction alimentaire, le nom change. Donc, en France, on ne dit pas l'introduction, mais la diversification alimentaire. Elle commence avant 6 mois, elle ne commence pas par les fruits, elle commence par les légumes. Donc, il y a plein de différences. Alors, d'ailleurs, on va faire comme ça. Si, todo mundo está falando que o som está ruim, e aqui também está ruim. Mas o que a gente vai fazer é... Se vocês querem um vídeo, aí a gente grava depois um vídeo direito. Aliás, a gente precisa se encontrar para conseguir gravar, mas se vocês quiserem um vídeo sobre esses assuntos em francês, eu e a Lisa contando um pouco mais da experiência dela, me ensinando coisas também, vocês coloquem aqui para a gente que a gente grava depois um vídeo, depois dessa live surpresa aqui. Mas, Melisa, é o seu... Quando tá só você falando, as pessoas falaram que tá bom, então acho que é comigo. É, porque aqui sai bem baixinho o seu som, mas eu achei que era alguma coisa aqui. Enfim, Lisa, toi tu m'avais dit, alors aujourd'hui, hier, je sais plus quand est-ce qu'on s'est parlé au téléphone, on s'est souvenu qu'il y a aussi cette expression, est-ce qu'il est propre? le fils de Lisa va bientôt aller à l'école, au lycée français, où on a été toutes les deux. Et alors, quand il va pouvoir rentrer au lycée français, il va devoir être, donc, comme on dit en français, il va devoir être propre. Est-ce que tu peux dire ce que c'est? Ça veut dire qu'il est en portugais ou en français? Comme tu veux. A tradução é o desfraude. Significa qu'il va estar limpo. Donc, ça veut dire qu'il ne mettra plus de couches. Qu'il... sera capable d'aller aux toilettes tout seul ou au moins d'avertir qu'il a besoin d'aller aux toilettes. Excellent. Et à propos de l'alimentation, donc moi, il y a des gens, par exemple, CTA Belli, qui a dit, ah, moi, je ne savais pas la différence entre l'alimentation à la brésilienne et à la française. Et moi non plus, c'était toi qui me l'a dit d'ailleurs. Et ici au Brésil, j'ai l'impression que ça doit être un choc pour les Brésiliens qu'un enfant, qu'un bébé mange avant 6 mois. Non? Comme, toi qui as choisi de suivre à la française, comment tu as senti ça? Je pense que le choc doit être pour le bébé qui jusqu'à 6 mois n'a reçu que du lait et tout d'un coup à 6 mois, on lui fout une banane dans la bouche. Mais quand tu as comme... La texture change, l'odeur change, le goût change. Il y a beaucoup de nouveautés d'un coup. Donc, je pense que ça doit être bizarre. Mais alors, quelle est la différence par rapport au système français? Alors, la différence principale, c'est que le système français commence à 4 mois au lieu de 6 mois. Et à l'âge de 4 mois, tu commences... Ouh!
Ça, il y a une, ça se coupe. Je sais pas si tu es là encore ou pas. Vocês vão ficar com esse suspense de qual é a diferença que a Lisa, pelo menos aqui para mim, deu um travado aqui. Ah, tá meio voltando, meio travando. Madame Butterfly, enquanto a Lisa não volta, un nouveau-né é um recém-nascido. Ça y est, Lisa, tu es de retour. Donc, je disais que pour, en France, ça commence à 4 mois avec des légumes et non pas des fruits. Et on introduit un légume par semaine, plus ou moins, isolé. Donc, à chaque fois, un légume et non pas des papinhas, comme on fait au Brésil. On mélange plusieurs légumes dans une soupe avec une texture crémeuse. On est au bébé. En France, c'est un légume isolé à chaque fois. Et normalement, on commence par les légumes plus faciles, qui ont moins de goût. Par exemple, la carotte, la courgette, etc. Et on donne une proportion qui est équivalente à une petite cuillère à café. Donc, c'est très, très peu, en fait. Ok. En fait, c'est juste pour le faire sentir les goûts, la texture, etc. C'est pour ça que ça s'appelle la diversification alimentaire et non pas l'introduction, parce qu'au fur et à mesure qu'il connaît les goûts, il va diversifier les goûts, connaître les différents goûts, jusqu'à former son propre goût, les choses qu'il aime, qu'il n'aime pas. Il va connaître les textures, les couleurs, les goûts. Il va former son propre goût et il va après savoir ce qu'il aime, ce qu'il n'aime pas, et il va mieux manger en théorie. Excellent, très intéressant. Je vais te poser plus de questions bientôt, donc dans 2 mois, il a presque 2 mois, dans moins de 2 mois, dans 1 mois, je te poserai des questions de nouveau. Mais si vous voulez des vidéos à propos de ça avec Lisa et Elisa, dupla sertaneja, comme já falaram pra gente, Lisa e Elisa, parecia que era piada quando a Lisa começou a dar aula no curso, porque era Lisa e Elisa, mas não é piada. E se vocês quiserem vídeos onde a Lisa conta mais sobre esse assunto, ó, já tem gente falando vídeo We Dax sur YouTube, Thaís Aguiar, Verraio Mati, etc. Donc, quelle façon avez-vous utilisé Lisa? Priscilla Bermudes est en train de demander. Qu'est-ce que tu as utilisé? Toi, tu as utilisé la française. La française, oui. J'ai utilisé la diversification française. Donc, Olivier a commencé par manger, Olivier c'est mon fils, il a commencé par manger des légumes, donc de la carotte, de la courgette, de la patate douce, et ça a très bien marché. Des poireaux. Et brocoli aussi, on avait essayé. Depuis le départ, il mangeait. Ça a bien marché. Excellent. Donc, on fera des vidéos à propos de ça. Et je vais devoir y aller parce que bientôt, j'ai un cours. Mais un grand, grand, grand merci à Lisa d'avoir participé comme ça. Merci à toi. À la dernière minute. Et on refera alors. Ok, avec plaisir. Bon, gros bisous. Et à bientôt, Lisa. Merci. Alors, voilà, je vous remets là. Hop, voilà. Então, muito obrigada a todos e principalmente a Lisa que participou aqui. Se vocês quiserem mais vídeos sobre isso, vou fazer o seguinte. Aqui no vídeo do YouTube é só vocês comentarem aqui embaixo. Eu quero um vídeo completo sobre esse assunto. A gente vai poder falar sobre muito mais coisas, inclusive sobre o tal das crianças francesas não fazem birra. A gente vai poder ver se é verdade ou é mentira. E por outro lado, se vocês estão aqui no Instagram, eu vou deixar um stories perguntando se vocês querem esse vídeo. E se a gente tiver, vamos lá, vamos colocar um número. Quantas pessoas? Lisa, combien de personnes pour qu'on fasse cette vidéo? Quantas pessoas para a gente poder fazer esse vídeo? Vamos ver quantas pessoas a gente precisa que mandem o comentário de que querem o vídeo para a gente fazer. Vou deixar a Lisa decidir. La transmission est faible. Oui, je sais, Vera. C'est pour ça que je propose une vidéo si vous êtes intéressé. Essa aula é em alemão? Não, é em francês. À la base, il a commencé par les légumes, je pourrais dire ça comme ça. Ouais, tu pourrais dire ça comme ça, c'était à Belly.
Gilma, ça va? Cíntia aussi. Alors, tô esperando a Lisa. Mais de 100, d'accord, ça marche. Então, se a gente tiver mais de 100 comentários de que querem um vídeo da Lisa e Elisa, dupla sertaneja francesa, falando sobre maternidade em francês, 100% em francês esse vídeo, não é aqui que vocês vão comentar, vocês vão comentar ou aqui embaixo no YouTube para eu poder contar, ou então nos stories que eu vou colocar já, assim que a gente terminar, para vocês me falarem se vocês querem esse vídeo. D'accord? Então, esse vídeo vai ser no YouTube, quando tiver. A gente pode jogar ele para o Instagram também. Et je vous remercie. Vejo vocês na próxima terça-feira, 19 horas, horário de Brasília. E antes disso, se vocês quiserem ativar o francês de vocês, não esqueçam de ficar aqui de olho de vez em quando no Avec Elisa, tanto no Instagram, na verdade, para vocês poderem ativar o francês de vocês, entrando ao vivo e falando em francês comigo. E treinando, ou fazendo a pergunta que você quiser, pode ser em português ou em francês, que é uma grande oportunidade. Já tô vendo vários je veux, je veux, je veux. Je vous remercie. Merci, Lisa. Bisous. Bisous à tout le monde. Et à jeudi, et à demain aussi, dans la live Inté avec Elisa. À bientôt. Ciao, ciao. Vou fechar aqui no YouTube primeiro. Ciao.